Maravilha, graças à sua ajuda. Professor. E da governadora. Vamos lá. Vocês que é um momento histórico, porque estas obras são estruturantes, elas não representam só um avanço muito grande para a região, mas para todo um continente. Então, ganha o Foz do Iguaçu, ganha a Cidade de Leste, Presidente Franco, ganha Porto Murtinho, ganha Carmelo Peralta, mas ganha o Paraná, Paraguai, Brasil, todo o povo desse continente maravilhoso. E a Itaipu, ela, no contexto dessa união, na representação que tem no Paraguai e no Brasil, que representa muito a força dessa binacionalidade, dessa amizade, tem assim o prazer de poder participar de um momento como esse.